E aí, seres humanos, tudo beleza? Continuando a saga do The Most Beautiful Moments in Life, parte 2. Vim reagir a Alien, Ma, Siri e Bye Psy. Então, se você é novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para receber todas as notificações. E se você tiver alguma sugestão de react, pode deixar aqui na barra de comentários. Então, sem mais delongas, vamos lá! Pera aí, deixa eu... Meu Deus, a qualidade perfeita assim. Ué, tá 720p que tá com essa qualidade, como assim? Ah, beleza. A linha é uma baleia, né? É uma baleia. Eu já vi algumas coisas falando sobre essa música. Então eu tô bem ciente do que ela fala. Ó, o boné dele é do Joy Division. Legal. Esse verso. Nossa, cara do coiso. Senhor. Ah, mano. É uma baleia que meio que ela não consegue se comunicar com as demais porque a intensidade, tipo, porque o som dela é diferente das demais, entende? E meio que os meninos estão fazendo uma metáfora se comparando com essa baleia, que muitas vezes eles se sentem incompreendidos. Tem essa baleia, né, que tem uma frequência diferente, mas eles fizeram uma metáfora em relação a essa baleia, né, da frequência, mas dizendo que eles eram alien, tanto que tem alien aqui na música, no nome da música. Ah, BTS. Ah, coração. Ah. Terror.
Pandeiro meia lua. Pandeirinho. Macete. Nossa, que legal a produção dessa música. E essa letra. Mano, analisar essa música vai ser muito legal, porque eles estão se referenciando a várias cidades, né? Muito provavelmente que seja isso. E vai ser tão legal pesquisar sobre elas e conhecer novas cidades da Coreia. E de onde eles nasceram, né? Isso aí, cara. Pera aí. Ele fala um bagulho de transfusão de sangue. Ah, ele deve ter aquele sangue que é difícil de receber do outro. É um pouco difícil conseguir uma transfusão de sangue por causa desse sangue azul dentro do meu corpo. What? Pode-se dizer que a condição de sangue azul de fato existe e trata-se de uma doença muito grave chamada cianose. Além de causar uma série de complicações, essa condição deixa as membranas mucosas e a pele do corpo com uma tonalidade azulada e pode levar à morte. Uau, eu não sabia. Bom, descobrindo agora, né? Tô vendo pela primeira agora. E não guerreiro, hein, cara. Ah, é um orgulho teu nascimento, porque não era pra ficar vivo, né? É uma condição rara, né, mano? O time caindo aí. Ou sei lá se jogou. Parece que ele tá bêbado. Caindo de madura.
preparados pra sarrar? Eu tô. A crítica dessa música, a crítica dessa música é incrível. Mano, pra mim essa música é tipo como se fosse Irmã de Spinebreaker, sério. Exala a mesma essência assim, velho. Não dá pra ficar parado, viu, essa música? Meu Deus. A sarrada. Olha isso na produção. Pra mim, todas essas músicas desse álbum podiam ter sido singles. Sério. Ia ser número 1 no meu coração. Essa música desperta o sarrador dentro de mim, não desperta o sarrador dentro de você. Olha isso. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por ter me acompanhado até aqui. Até o próximo vídeo. Falou.